Vibe. The other thing. N.O.T. Fresh Sound Studios. Sí. Mira que le mandé mota. Se de nombre de cantiga, mi que mendi. N.O.T. Gobay. Ey. Pepino, é fora de Aruba, basta, é fora de Aruba. Basta, dito. Fora de Aruba, é pei. Ei, bama, mas siga não. Ei. Body kumi, bocita fiel, body kumi, bocita real, body kumi, diz que é daquele papo. Well, baby, nos tem dealin' to baby, diz que é de chel, so on the real, me to feel papo. Papi kla in case ku bona ripa rap ma Gustavo di verdade. Personalidade, well no me se cambia nada, diz que é da mane bota, diz que é da mane bota. Que é da mane bota? I'm going to be a little bit.